Hora do derradeiro intervalo aqui no BG. Ah, não, é o WhatsApp, né? É, desculpa, produção. É porque eu achei que eu já tava aposentando. Aí, ó. É, tava escrito intervalo. Vocês que mudar. Vocês que mudar. Aqui, aposentar, pá. Aposentar com 100 anos. Boa tarde, Nico. Manda um alô pra nós do Vila Isa. Assisto vocês todos os dias. Você é mil? É, eu... De vez em quando eu chamo intervalo antes da hora aí. Esse mil cabe 900, mas tá bom, tá bom. Próxima, desculpa. Desculpa, não, não sou isso não, Gabigol. Que isso? Oi, Nico, boa tarde. Sou a Carmen do bairro Otinópolis. Gostaria de parabenizar a minha nora, Emanuele. Hoje é o aniversário dela. Que o Senhor possa abençoar a vida dela. Quero dizer que ela é uma bênção em nossas vidas. A sogra fala nisso de uma nora. Hã? É só na audiência do Balanço Geral, rapaz. Hã? Só aqui que tem isso, rapaz. Aí, ó, um beijo pra ela aí, pra Emanuele. Boa tarde, Nico. Sou o Jovanil, do NAC. Manda um alô pra nós aí. Alô, Jovanil, vai lá, Lamonier. Vou mandar um balança pra ele lá, Lamonier. Engasga não, que dá tempo. Lá no NAC. Balança, NAC. Tamo junto. Próxima. Aí, ó. Olá, Nico. Manda um abraço pros meus pais, Dona Maria e Sô Domingos. Eles são do bairro Azteca. Nico, somos seus fãs. Ô, Isabel, um beijo pra você, um beijo pra Dona Maria e pro Sô Domingos. Eu tomei até um susto. Achei que você ia pedir abraço pro ventilador, porque apareceu só o ventilador ali. Eles estão escondidos nesse canto aqui, né? Deitar. É uma boa pedida, não é? É. Hã? Almoçou, deitou. É. Só escuta a metade do balão geral, o resto consegue, não. É, cochila, né? Cochila, né, Bebiano? Olha ele aí. É, Gabigol. Aí, Gabigol. Boa tarde, Nico. Estamos ligadinhos no melhor BG. O Davi está ansioso pro jogo do Galo hoje. Fica ansioso não, Davi. O Galo vai ganhar. Que é esporte ganhar do Galo na arena. Oxi. Que Deus abençoe sempre você e sua equipe. Manda abraço para nós aqui de Patinga, bairro Betânia, Davi, Nildo, Sula e Reginalva. Beijo para vocês. Todo dia com a gente aqui, junto, misturado e abençoado. Se o Galo perdeu, o Davi aparece aqui com a camisa do Cruzeiro amanhã. Ele faz isso direto. Aí sim, aí viva o campo, ó. Maria Aparecida mandou aqui, ó. Essa foto é top, hein? Oi, Nico, boa tarde. Gostaria que você desejasse um feliz aniversário para o meu vô. A ele aí, ó. Assisto todos os dias o programa. Um abraço para todos do Balão Geral. Com essa foto eu quero homenagear a nossa audiência na área rural aí, né? Ali no Corpo dos Martins. Lá nos Martins e Alpercata. Eu fui lá almoçar na casa do sogro do Mauro e da sogra do Mauro. Pais da Gugu, né? É. E da Griselda também. É. E nunca mais me chamaram para almoçar lá. Será que eu comi muito, Lamonier? Hã? Não, eu não comi isso tanto, não. Será, Bebiano? Não me chamaram nunca mais para voltar lá? Será que é isso? Se quer marcar outro almoço lá? Eu não comi muito lá, não. Pode marcar outro aí. Aí no Corpo dos Martins. Agora eu já sei chegar, nem preciso do Maurinho, não é?